E o Snoke fica curioso toda vez que a Alexa emite som. Abrir rugido de leão. Abrindo rugido. Ele fica parado tentando entender que som é esse. Alexa, volume 6. Que barulho é esse, gente? Alexa, abrir rugido de leão. Alexa, ei cara, abrir rugido de leão. Não. Acho que era Alexa. Alexa, desligou.